Sou mãe com fiança, 40 anos juntos pro agricultor. Sou mãe é a melhor, comercial cerealista, insumos agrícolas, a melhor logística. É Solimã, de geração em geração, de grão em grão, parcerias e bons negócios, confiança e tradição. Solimã. De geração em geração, de grão em grão, colhemos confiança. Solimã.